na dieste na diuska. Suzana Cunha Pereira, boa tarde. Dinei Oliveiro Pastor. Aí entrou Brer Manuel Tavares, a Sonia Dor mas quem, Aleluia. Professora Mavi. Louvado seja o Rei de Israel. Lucas Santos. Zulmira Miguel, Márcio Nayande, Aida Índia, Chaga Nogueira, Sandra Aparecida do Brasil, Carvalho, Carvalho, Amame, Carvalho Mame, Jacqueline José da Silva, Luzala Pedro, Helena Códia, Haroldo Renan, Cicero Soares, João Leve, Alexandre Mateus, Alfredo Canga, Sônia Tati, Helena Códia, Zulmira Miguel, Lia Costa, Silvia, Bia Silva, Jorgiane Mota, Fábio Demetrio, Antônia Menezes, Cate Gaspar, Aleluia, verdadeiramente, se cumpriu na história da humanidade o que os profetas e os santos apóstolos lhes foi mostrado. Eles viram os dias que estamos a viver agora. E Jesus disse que muitos profetas, reis e justos, do de antigamente desejavam que vissem o que vocês estão a ver e ouvir o que vocês estão a ouvir, mas não viram e não ouviram. Vós sois a geração bem-aventurada, porque disse Jesus, bem-aventurados são os vossos olhos e os vossos ouvidos que estão a ver. E ouvir que, o que os antigos... Desejaram ver e ouvir... Bem-aventurados sois vós... Maranata... Mas ai... Desta geração... Se desprezar esta graça... Ai desta geração... Se rejeitar... O dia... Da visitação... De Deus... Ai desta geração... Se rejeitarem a paz que lhes pertence, a paz que lhes visitou, o reino dos céus, para lhes salvar, para lhes libertar, para lhes esconder da ira, se eles não aproveitarem, se eles não se apegarem a esta graça abundante. Que a ele se manifestou, não vai restar senão condenação e a maior, porque aqueles que souberam a vontade do seu Senhor e não se aprontaram conforme a vontade do seu Senhor, com maiores açoites serão açoitados. Se entiram esse dom, disse Jesus, vissem e ouvissem o que vocês estão a ver e a ouvir, há muito tempo. se converteriam com saco e cinzas. Mas, vós viste e ouviste -se. e ainda assim cometeste mais pecados do que Ciro e Tidão, do que Sodoma e Gomorra. E Jesus disse que, no dia do juízo, vocês sereis mais castigados do que Tiro e Sidon, com maiores açoites Seres açoitados. Sodoma e Gomorra não lhes foi pregado por Emmanuel. Não ouviram Deus a falar com eles. Não lhes foi testemunhado. Não lhes foi dada uma lei. Sodoma e Gomorra. Sim, não viram os milagres e os sinais que Deus operou no meio do povo. Sodoma e Gomorra, se pudesse ver e ouvi o Emmanuel a pregar nas suas ruas Jesus disse que eles se converteriam por isso que no dia do juízo Sodoma vai sofrer pouco em relação ao, tempo da, ao povo da, do tempo da graça o povo que viu e ouviu Emanuel o povo que foi testemunhado o povo que foi evangelizado o povo que foi agraciado o povo que recebeu abundante graça se si mesmo aqueles não tendo ouvido, não tendo visto, ainda assim estão a sofrer a pena do juízo de Deus, agora imagine ao vós que estás a ouvir e a ver. Deus a operar na terra. Ai de vós, porquanto se vocês não se consertarem com Deus. Ai de vocês, se vocês não largarem os vossos feitiços, vossas idolatrias, vossas vaidades. Vossas prostituições, os ódios, as mágoas, as invejas, os assassinatos e todos os outros pecados. Morareis nos vossos pecados. Ai de vós, ricos, porquanto vocês já estão consolados, vocês vão chorar. Ai de vós, pastores, pregadores do Evangelho, vocês pregam o que vocês não vivem. Ai de vós que acrescentastes as vossas palavras, vossas ciências, vossa sabedoria na palavra de Deus. Ai de vós que enganais o povo e dizeis paz, paz, quando não há paz, há um conflito. Ai de vós, sim, que prometeis o céu barato a um povo corrupto. Ai de vós, condutores cegos, que guiais um rebanho cego e ambos vocês vão cair na cova. Porque assim diz o Senhor, deixai-os, são condutores cegos. Toda árvore que meu Pai Celestial não plantou, vai ser cortada e para ser lançada no fogo. Sim, o machado está posto à raiz das árvores. Toda árvore que não der fruto vai ser cortada para ser lançada no fogo. E ele está com a pá na sua mão. O tempo está cumprido. Ele está com a pá na sua mão. e Já começou a limpar a sua era. E já também começou a juntar os trigos, nos celeiros, nos tabernáculos eternos, e também já começou a queimar a palha com fogo que nunca se apagará. Sim, a voz da Rola se ouviu na nossa terra, e o tempo de cantar chegou, a chuva já começou a cair, e a figueira já deu seus figos, e os figos já amadureceram. Oh, e as flores já podem exalar o seu aroma! ouvimos aleluia a voz da rola e já estamos a viver o verão o verão é chegado tempo de abundância tempo da colheita o tempo das vacas gordas já chegou aleluia tempo de cantar tempo de dançar tempo de se alegrar e cada um de vocês chamareis aos vossos companheiros e se assentareis debaixo da figueira Debaixo da vossa videira, sim, porque é tempo da colheita. Aleluia! Quem é este que desprezou os dias das coisas pequenas? Ai! E vocês estão a ver o prumo na mão do homem, o homem a é edificar o reino de Deus na terra. Quem és tu, o monte grande diante de Sorobabel? Quem és tu, o monte grande diante do homem? Tu vais ser arrasado como uma campina. Onde estão os sete montes? Que sustentam esse sistema, os sete montes foram todos derribados, coisa nova na terra. Os sete montes que têm sustentado este sistema já foram cortados. Por isso eu vim para bater os lugares altos, ó oh, Reis da terra. Chorais, porque os montes que vos sustentaram, as fortalezas foram derribadas, ó oh, Reis da terra. Podem chorar, ó oh, Meratriz. Oh grande prostituta... Aqueles que te deram delícias... Aqueles que na qual tu te enamoraste... enganaste... E manipulaste... E te enriqueceram com azeite... Com óleo... Com perfumes... Perfumes carros... Com vinhos... Com sedas... Com linho fino... E todo tipo de mercadorias... E tu disseste que eras a poderosa... A rica... Sua miserável... Desgraçada... Pobre, o Senhor te aconselhou para que tu comprasses o ouro provado no fogo e tu não quiseste. O Senhor te aconselhou para que tu compraste roupas compridas de linho fino da mão dele para que essa nudez acabasse de ti e tu rejetaste. O Senhor te aconselhou para que comprasses nas mãos dEle o colírio para que ungisses os teus olhos e assim essa guerra que te mata pudesse sair. Mas tu disseste que não eras cega, tu disseste que não eras pobre, tu disseste que não eras nua. Agora a tua nudez será vista, porque os montes que te sustentaram já foram derribados. E agora chegou a hora de você te assentar sobre as tuas fezes e sobre os teus vômitos e aqueles que te enriqueceram, que te estimaram, que te glorificaram, que te adoraram, que te honraram vão ver a tua nudez em breve serás queimada no fogo o fogo do céu vai te consumir serás carbonizada agora chegou a hora da tua vergonha aparecer a tua nudez a tua pobreza e a tua cegueira ser conhecida por todos aqueles que você enganou. E depois chegará a hora em que você vai ser destruída. Sim, os teus montes foram derribados. Onde estão os sete montes que sustentavam esse sistema? Do céu desceu um homem terrível. Do céu desceu, aleluia, a justiça de Deus. Do céu desceu a espada. Do céu desceu as armas de guerra. Como está escrito, tu és meu martelo e minhas armas de guerra. Contigo destruirei as nações, contigo destruirei os reis, contigo destruirei os reinos, o general, o soldado, o oficial, o tribuno, o rico, o pobre, o servo, o senhor, todos serão arrasados como uma campina. Por quanto chegou a hora do julgamento, o juízo de Deus caiu sobre essa terra, como está escrito. Que o dia da minha vingança estava no meu coração. Mas não se esqueçam, esse também é o ano dos remidos do Senhor. Começamos a nossa live com esta prosa, com esta poesia celestial. Aleluia! Começamos a nossa live com esta profecia. Sim, e o Senhor diz... Sabe, as tuas palavras para eles são como uma como música, como uma canção que tens. Eles gostam de ouvir, mas eles não fazem o que você lhes manda, eles não fazem o que você lhes prega. Eles gostam de ouvir tu quando estás a falar para eles como uma canção de amor. aí é? As mesmas palavras que eu estou a vos falar e que alegam os vossos corações é a espada, é o martelo. Que penha é fogo que consome. Ou vocês vão crer e vão se arrepender, ou vocês vão morrer nos vossos pecados. E alguém está a dizer: Mas por que este homem não é tirado da terra? De quem é a terra? Um demente com muito conhecimento, chamado Jesus. Aqui na minha terra. E eu duvido muito que seja demente. Faz entrevistas. Fala da política. Fala da religião. Fala do Evangelho. Fala de tudo. Chama-se Jesus Cristo. O falso Jesus. E ele estava a pregar o Evangelho. Na Baixa de Luanda. Estava a estava Estava a falar da palavra. E todo mundo lhe cerca. Quando ele está a falar. Porque um homem é de mente Mas cheio de conhecimento. E as pessoas são, são. São admiradas. Maravilhadas. Quero na política. Quando fala da política. Sociedade. Ciência. Então espanta todo mundo. E ele estava a falar da corrupção. Das igrejas. E eu estava a falar, todos os pastores de Angola estão corrompidos. Uns estão em pecado, e outros fizeram pacto com o diabo. Eu estou a falar o que esse homem estava a falar. E eu não aprendi com ele, não. Glória a Deus! E apareceu lá um discípulo do homem, da Estênia. Por quanto ele falava que todos estão corrompidos, então pegou no telefone dele e abriu e lhe mostrou a minha foto. E esta aqui. Ficou em silêncio, não conseguiu falar nenhuma palavra. Durante alguns segundos ou minutos, não falou. Ficou apavorado, espantado, maravilhado e também aterrorizado. E todo mundo que estava em volta do homem ficaram também admirados. O que é que aquele rapaz lhe estava lhe mostrar? Que deixou o sábio, segundo eles, <laughs> estupefato, atônito, ok? E as pessoas foram ao rapaz. O que, é que você lhe mostrou? O que aconteceu com com Jesus? Que é isso que deixou ele espantado? Ok? E esse homem disse que gostaria de me conhecer. E um dia, no sábado passado, antes, um dia antes do aniversário, entrou na fila. Eu já vi também os vídeos dele, reconheci ele. Na fila, em direção à libertação, à oração. E eu lhe toquei na cabeça ordenei os diabos para que largassem ele e saiu dali e o rapaz foi ao encontro dele lhe perguntou o que, é que tu achaste do homem? e eu falei homem? qual homem? ele é homem <laughs> ele não é homem não <laughs> arrumou as coisas e foi embora Ok qual homem homem ele é homem <laughs> ele não é homem não e foi-se embora ok Por que, que eu estou a falar isso eu vim vos mostrar hoje uma profecia uma revelação uma promessa que se cumpriu na vida do homem para com a terra. Professai. Uau! Professai. Professai. Aleluia. Venceu os nossos inimigos. E nos deu com a própria vida das fortalezas de Sião. Maior é aquele que está em nós. Aleluia. Venceu os nossos inimigos. No livro de Miqueias. no capítulo número 7, que é o último capítulo, começam. No versículo 14. 7 e 14. Minha mensagem vai se singir neste capítulo. 7 e 14 em diante. Eu quero vos dizer que no deserto, estou falando de um deserto material, que é no Kitsung como no monte, não e outro deserto onde eu passei não deserto espiritual deserto é momentos difíceis na tribulação da igreja na agonia no estreito da vida ok quando os céus estavam fechados quando as almas não permaneciam na igreja. Isso tudo que nos acompanhou durante a caminhada no deserto. O deserto vale ouro, o amargo vira doce na boca do sonhador. Eu recebera uma revelação quando chorava, clamava a Deus. Derramava o meu coração aos pés da cruz, aos pés do homem da cruz. Não é para você fazer cruz para ir dobrar o joelho lá. A cruz é a mensagem hoje. A mensagem da cruz. Sim. Não é fazer uma madeira cruzada. Para fazer do seu Deus. Sua idolatria. Todos estão a fazer isso estão em pecado. A cruz que Jesus mandou para nós levarmos não é madeira não, ok? É a palavra de Deus vivida, não é Guardada e não vivida. Muitos guardam a palavra de Deus nas suas mentes e não podem viver ela como os teólogos. Agora você imagine, no deserto, muita lágrima, muito choro, muita imploração. E assim, Recebemos uma promessa. Que está se cumprir hoje. Eu me lembro. Há muitos anos atrás. O Senhor falou comigo. No deserto. Apacenta o teu povo com a tua varra. O rebanho da tua herança. Que mora só no bosque. No meio da terra fértil. Apacenta-se em vazões ilhadas. Como nos dias da antiguidade. Bom. Eu não tinha povo, mas tinha algumas ovelhas. Então apacentei essas poucas ovelhas. Não desprezei elas. E eram ovelhas incrédulas, as melancias incrédulas, capim rijo. Porque o tempo não tinha chegado. Eu sabia. Por isso não exigi. Não os condenei. E assim nós apacentamos as poucas ovelhas. E naquele dia o Senhor me deu esta promessa. Eu lhes mostrarei maravilhas. Como nos dias da tua saída da terra do Egito. Logo eu entendi que o Senhor iria operar grandes sinais através do meu ministério, do meu trabalho. Que o Senhor iria operar grandes sinais, como operou no Egito, nos dias da saída dos hebreus no Egito. Recebi a promessa no tempo em que. Nenhuma folha se mexia... Isto é... Nenhum vento assoprava... Seus fechados... E o Senhor está a me dizer... Que iria mostrar... No futuro... Maravilhas... Essa é a resposta para aqueles que... Estão a indagar... Mas como o homem operar... Tanto poder assim... Na terra... Uns até na sua ignorância vão dizendo, Ma, mas só ele por quê? No meio da minha mensagem a resposta vai vir, e outros mais idiotas chegam até a dizer: não, dorme na Índia e acorda em Angola e assim. Cada um tem a sua indagação e as respostas vão vindo também dos seus companheiros, como no dia do Pentecostes. Não são todos judeus, é, não são todos judeus, não são todos judeus. E porquê? Lhes ouvimos falar em, em nossas línguas que somos nascidos. Eles indagaram e no meio deles seus companheiros os perversos, os duros de coração responderam: não, eles estão cheios de monstro. Hoje também se repete a história. As pessoas perguntam: mas por que esse homem tanto poder? Por que só ele? Por que os outros não? Até pastores perguntam assim: por que nós não? Um pastor disse: eu prego mais mais tempo do que ele, eu não tenho esse poder, por quê? Seu pecador. Deus não entrega as coisas santas aos cães, nem as suas pérolas aos porcos. OK? Glórias ao rei Jesus. E eu lhes mostrarei maravilhas como nos dias da tua saída da terra do Egito. Naquele dia eu entendi que aquele que era um vazio, um fraco, um dia será cheio de poder. Para operar maravilhas, promessa. E eu me apeguei a essa palavra. Eu crei, eu acreditei, esperei com paciência. Lutas vieram, ventos de tribulação assopraram, mas nós continuamos firmes e sabíamos que o Senhor iria operar maravilhas como aquelas que ele operou no Egito, quando Israel saiu da terra do cão. Eu sabia. Não me apressei. Nem duvidei da promessa de Deus por incredulidade. Fiz o que fez o, o Abraão. foi fortificado na fé, dando glórias a Deus. Eu sabia que o meu Pai é fiel. Eu sabia que nas duas coisas imutáveis é impossível que Deus minta. Eu sabia que Deus não era homem para mentir e que também não era filho do homem para que se arrependesse. Eu sabia que eu tinha que continuar firme, não somente a crer e também a fazer a vontade dele, para que o Senhor não se arrependesse de ter me prometido tamanha promessa. Porque ele disse que se eu prometer fazer bem a alguém, a um justo, e esse justo se desviar dos seus caminhos, eu vou me arrepender do bem que eu lhe prometi fazer. Eu sabia disso. Então permaneci firme nas pisadas do Mestre Jesus, sempre conectado na verdadeira oliveira. E assim, hoje, o mundo está espantado. Eu recebi isso como uma promessa, em tempos difíceis, de secura, no deserto, em terra árida, onde não tinha água, mas eu desejei ver Deus naquela terra e assim apresentei o meu corpo como sacrifício vivo santo e agradável para que eu pudesse ver a sua glória e a sua fortaleza e hoje eu estou a ver a sua glória e a sua fortaleza porque eu crei mas vocês querem ver sem crer eu primeiro crei e agora estou a ver como disse Jesus a Marta eu não te disse que se você crer vais ver a glória de Deus eu crei e vocês creem com a boca com a mente eu creio de coração e também amei incondicionalmente me doei me entreguei e esperei em Deus Aleluia porque Ele sabia que Ele viria oh, o tempo não apagou a promessa dele o tempo não apagou as lutas não apagaram sua promessa Satanás soprou seus ventos caíram chuvas mas eu acreditei que é fiel aquele que me havia prometido e essa promessa continua. E o Senhor naquele dia me disse: as nações o verão e envergonhar-se-ão por causa de todo o seu poder. Ouviu? As nações vão ver isso e vão ficar envergonhadas por causa de todo o seu poder. Aleluia! E não somente vão se envergonhar por causa do poder, vão ver e vão se envergonhar, também vão colocar mão sobre a boca. Está a ver quando alguém coloca a mão sobre a boca? Espanto! Vão ficar espantados, maravilhados. E os seus ouvidos ficarão surdos. O espanto será tão grande, ou seria tão grande, que não somente ficariam apavorados, espantados, maravilhados, e também colocariam a mão sobre a boca, e também seus ouvidos ficariam surdos, envergonhados. Por que envergonhados? É isso que nós estamos a viver aqui. Vós lutastes, pensaste que vocês tinham poder para para impedir, para para destruir esse movimento, esse avanço. Vocês vocês pensaram que vocês poderiam acabar com esse movimento. Vocês ajudaram ainda a crescer a coisa. Não são vocês que deram, mas as lutas que vocês lançaram, as oposições, os obstáculos que vocês criaram. Como a injúria que os pentecostais levantaram contra mim. Sabe? Deixa eu vos falar, ô oh pentecostais. Como vocês me ajudaram muito. Muito obrigado, pentecostais, por me terem ajudado. Quando vocês começaram a me ameaçar a morte. Muitos dos vossos membros. Eles descobriram que vocês não são homens de Deus. Você quando saíram no espírito, começaram a ofender. Ameaçar a morte. Uns foram mais dissimulados, muitos dos vossos, das vossas ovelhas que vocês seguiam, se tornaram ovelhas de Jesus na igreja que eu apacento. Por causa do comportamento que vocês mostraram, a vossa reação não foi uma reação que alguém que acredita que você é de Deus pudesse continuar a acreditar. <laughs> Pois a Bíblia diz que Deus apanha os tolos na sua própria astúcia. E ele vos agarrou na vossa astúcia. Quando vocês reagiram com ódio, mostraram mal, ódio, ira, muitos dos membros se escandalizaram. Oh, é um homem de Deus assim? Como é que é? Então, Jesus Cristo não disse que se alguém te bater aqui, você lhe entrega também no outro lado? Como é que é? Vocês ensinam isso? Como é que é? Jesus Cristo não disse que. Se alguém te tirar a capa, até a túnica também não, não lhe rejeita entregar. Como é que é? Jesus Cristo não disse que se alguém quiser te levar a uma, vai com ela duas milhas. Como é que é? Jesus Cristo não disse hein? que se vos falarem mal por causa do meu nome, vocês devem se alegrar, porque grande é o vosso galardão no céu. O Espírito Santo não falou em Pedro que se pelo nome do Senhor vocês forem vituperados, bem-aventurados sois vós, só que vocês não. Vocês reagiram na carne, mostraram a vossa carnalidade para defender o vosso reino. Porventura, Paulo não disse que a nossa luta não é contra a carne e o sangue. Como vocês agora queriam assassinar, usaram violência. Tudo isso foi a reprovação para aqueles mais atentos despertarem. Esse é o ponto número um. Não, número dois, como se diz em inglês. Two. Número dois... Vocês me ajudaram... Porque naquele dia... Eu tive que tomar uma atitude... Qual atitude? Na verdade eu já tinha... Recebido uma revelação... Da parte do Senhor... Que eu tinha que ficar noventa dias... Fechado para orar... Já tinha, tinha recebido revelação para ficar... Sete... Trinta... 90. Já tinha feito sete dias fechado já tinha feito 90, 30 dias fechado. E no dia que eu terminei os 30 dias, morreu meu pai. OK? E quando eu estava me preparar para entrar, morreu a minha filha adotada ou então enteada. OK? Eu acabara de enterrar a filha e vocês mancharam, vocês colocaram as redes sociais em pânico para me perturbar. Naquele momento, o Espírito Santo vem e disse: faça o que eu te mandei. Quer dizer, aquelas, aquele barulho todo levou eu a orar e o Espírito falar comigo. E eu, como que, acordei: Oh. é verdade, ainda não fiz os 90. Sabe o que eu fiz? Entrei no santuário de Deus. Faz de mim, Senhor, um santuário. Agora entenderam que todas as coisas cooperam para o bem daqueles que amam a Deus. Não dos pecadores, dos que amam a Deus. E eu amo a Deus. E aquela injúria e difamação cooperou para o meu bem. Eu tive que entrar para ficar 90 dias fechado em oração. E quando terminei os 90 dias, o Senhor me falou: Prossiga, depois de três dias de descanso. E Ele me falou: Avança. E sabe quanto tempo estou agora fechado? Há um ano e seis meses que não saio fora. Vocês me ajudaram. Só fico a orar noite e dia. Só saio no sábado e domingo para ir para a igreja. Sai da casa. Para o altar. Sai do altar. Para casa. Nesses dois dias. Ok? E para quando? É só avançar. É só avançar até o dia. Se depender de mim. Sete anos. Sete anos fechado. Até o dia que cair o principado. Mas como... Não depende daquele que quer, nem tampouco daquele que corre, mas sim de Deus que se compadece. Então estou à espera até que ele diga até aqui. Mas se não, se depender de mim, sete. E tens que me entender para que amanhã, quando eu sair, para vocês não virem dizer. Olha o que ele falou, estou a dizer: se depender de mim, primeiro tinha dito que seria três, mas eu falei: quatro, três anos? Para quê? Se o principado vai cair em 2029, para que sair fora, se ainda tem o um mal maior no trono, que eu tenho que ir lá lhe perseguir, é o um principal do vencido, mas que levou cobertura do, do Lúcifer, então no fundo não é guerra com o principal, é com Lúcifer, quando ele se ausentar, lhe abandonar, eu vou lhe jogar no abismo, vocês não entenderam isso né? Entenderam? Vocês não sabem dessas coisas. Que igual vocês falar? Coitado de vocês. Vocês são. são. Infelizmente. Então. Há um ano e seis meses que estou fechado. Ouvisses. E esse propósito trouxe um vulcão. Não é por causa do propósito é uma vida em terra. Mas um no meio de muitos sacrifícios. Há um vulcão incrível. Deus cumpriu a sua palavra. Quando vocês se reuniram, disseram... Esse homem está operando muitos milagres. Se nós deixarmos ele... Todo mundo vai se aperceber. E ele... Aí ah, todo mundo vai lhe seguir. Vamos ficar sem povo. Então vamos fazer como? Na reunião vocês decidiram. não sei tudo. Vamos lhe atacar nas redes sociais e dizer que ele é um herege, falso profeta. E assim vamos desvaziar a igreja. E as pessoas não vão para lá. Só que na mesma noite que vocês me atacaram, o Senhor me apareceu e ele me disse assim: Eu vou responder à perseguição. Com muito poder. Sabe o que aconteceu depois disso? O poder aumentou. Vocês se preocuparam com as gotículas que caíam, com os ventos, com os orvalhos que estavam a cair. E vocês pensaram que eu tinha muito poder. Afinal era só um pequeno poder, uma coisinha de nada. Só tinha folhas da árvore da vida. Folhas da árvore da vida é só para curar. Agora saber se o que? a virtude e o poder Eu agora tenho virtude e poder não somente para curar, para operar maravilhas, sinais, prodígios e também para libertar, expulsar demônios. OK? E agora? Como diz a dona Lázaro, na vossa conta. Estamos a viver os dias da revelação da promessa que me foi dada há muitos anos atrás. As nações o verão e se envergonharão por causa de todo o seu poder. Vão pôr a mão sobre a boca. Seus ouvidos vão ficar surdos. Vão lembrar o pó. Como serpentes, como répteis da terra, tremendo sairão dos seus encerramentos com pavor, medo, presta com medo, com terror, virão ao Senhor nosso Deus e terão medo de ti. Olha que promessa que eu recebi antes, ninguém tinha medo de mim, quando Deus falou comigo, quero. Para apacentar o teu povo que mora só no bosque, poucas ovelhas, quer para as nações se envergonharem e verem o grande poder e ficarem mudos e maravilhados e surdos, não tinha poder, ninguém se envergonhou porque não tinha nada, ninguém colocou a mão na boca, ninguém ficou surdo. Aliás, é só vexame, vitupérios, zombarias, já falei aqui. Tem malucos, bêbados, zombavam, Chegava na porta da igreja e zombava. igreja vazia, igreja não sei quem. ouviste -se. Ah? Né? mas ele disse naquele dia que os teus inimigos, os humanos, as nações, vão lembrar o pó como serpentes, como cobras, répteis da terra, vão tremer. Vão sair dos seus encerramentos, das suas covas, dos seus buracos, como serpentes. Com medo, com pavor. Parece que medo é muito pequeno, né? Pavor aqui, temos que manter Com terror. Tremor e terror. Vão vir ao Senhor. Através da minha mensagem. Através da minha pregação. Com terror. Vão primeiro vir a sagartinhar, a rastejar se como serpente, comendo pó. Saindo dos seus encerramentos. Joelhos desconjuntados, joelhos de água tremendo, quem ficará em pé diante de um Deus Santo? Quem? Hum? Aquele que foi vituperado, aquele que foi desprezado. Vocês subestimaram o homem? Vocês esqueceram que o homem não é da vossa semente? Vocês subestimaram o inimigo? Paulo aconselha os cristãos para não desprezarem os ardides Satanás. E agora? Esta profecia, esta promessa que me foi dada no deserto, estamos a viver ela? Sim. E virão ao Senhor nosso Deus e terão medo de ti. Vocês vão ter medo de mim? Ó oh terra, medo. Vão tremer. Vão vir como serpentes. Vão se envergonhar. Vão ficar apavorados. Aterrorizados. Aleluia. Mas ele prometeu também que eu vou mostrar sinais e maravilhas. É isso também aconteceu com o Egito. Egito tremeu. Sabe? Diz a Bíblia na oitava praga que. Parece que é na oitava, né? Que os sacerdotes de Faraó, os magos, não conseguiam parar diante de Moisés. Tinham medo. Temorizados. Na décima praga, Moisés faraó, estava de joelho. A nação toda apavorada. Expulsavam o povo. Às pressas. Porque tinham medo que todos iam morrer. Vão, vão, vão. Entregavam suas riquezas. Ouro, prata, panelas, tudo. Roupa. Vão, vão, vão. Lhes escorraçaram. Saíram às pressas. Estavam aterrorizados. A história vai se repetir. Por isso a criação está a pagar um preço muito grande por causa da liberdade da glória dos filhos de Deus. Por isso a natureza está a gemer porque os filhos de Deus vão se manifestar. Aleluia! Se vão entregar o domínio a oh, terra! Ô oh, glória a Deus nas alturas! E terão medo de ti. Quem tinha medo de mim antes, até bandidos me assaltavam. Até cobradores me davam chapada. O seu quando eu passava na rua, eles já sabiam quem era eu, os demônios. Então usavam esses meninos bêbalos, Ficaram em movimento, uma chapada. Pá! E eles aíramos estava ao pé da água. O homem desvia mesmo o taxista ia mesmo lá para me sujar. Saia da estrada e ia lá, velho. vou molhar aquele homem aí. O inimigo. Tentava subir nos táxis dele, não me dizia, é, não vai subir no nosso. Mas estava tá vazio não vai, você não. Subiu, me fechava o portão do, a porta do carro, ainda tirava a cabeça e dizia, vais morrer, vão te matar. eles são feiticeiros, me reconheciam. Serás mortos. Eu me lembro nas eleições de no 2008, sei lá, fui para orar para alguém, havia eleições naquele dia um carro militar parou e, um, e os militares que estavam lá em, em cima do carro, um deles falou, serás morto. Vamos te assassinar. E você imaginou um carro militar tá parar, estão a te dar recado? <laughs> Hã? Sabe que nas eleições os carros militares circulam, né? Hã? O carro, aquele caminhão da presidência e da casa militar <laughs> pararam Baixou um e disse assim: Vamos te matar. Sabe quando Eduardo Santos passava? O que, que me faziam? Os militares me ameaçavam assim. Tu mesmo! Vais levar? Aqueles carros que compavam <laughs> o presidente. Eu estava lá, todos nós. Sabe que em Angola, quando passava o homem, todo mundo ficava de sentido. Não pode se mexer, porque senão vão te dar tiro. É assim que nós aprendemos. Eu também fazia isso. Estava lá, firme. Mas ainda assim na minha salva, tu mesmo, é, é ia, rica, ca, ca, ca. ouviu? Eu quero ver agora fazer isso comigo. Eu quero ver. Faz isso, o carro vai explodir. Pum! Faz isso, vai apanhar, vai cair no chão. Bum! Cabeça quebrou. Poderoso de. E terão medo de ti. Minha alma seia por um pastor da mundial. E foi na igreja. Eu conheci esse meu há muito tempo, daí da ordem. Vou falar o nome dele para não lhe perseguirem. E ele foi para que nas câmaras não lhe mostrasse. Esperou que o culto terminasse. E ele depois veio ter comigo. Eu já lhe esqueci também, né? há muitos anos que eu não lhe vejo. Alguém me disse: Conhece esse? Esse é o Fulano. Eu falei: Oh Fulano, então? Olha o que ele me falou: Ficaste assim! E eu falei: Fiquei com, fiquei com. Ela te Tô com medo? Como é que ficar do teu lado pra você ficar com medo? Sim. Quem poderá ficar de pé e em pé diante de um Deus santo? É a glória. É o poder de Deus. É a manifestação do Espírito Santo na terra. Aleluia. Oh, e é só para começar. Estamos a viver esses dias. Pergunta os que trabalham ao meu lado. Sentem temor, pavor, medo e paz. Uma sessão incrível. E eles dizem assim. Temos medo mas também queremos ficar ao teu lado. Porque é uma paz incrível. Os ndoques, Isso aqui é estrangeiro. ndoque aqui na minha língua se chama feiticeiro. Não consegue nem ver o meu rosto. Nem a minha imagem. Nem a minha fotografia. Onde tem a minha foto. Num feiticeiro que viola aquela casa. Quero no espírito como no físico. No físico. Olha. Um testemunho. Então eu tive que vos contar isso porque... Porque é uma profecia, uma, aliás, uma promessa que me foi dada aqui, profecia, que se cumpriu em mim. Aquele que era um vazio. Então, alguém recebeu uma visita, estava na mesa. De repente, ele passa e lá o folheto, lá ao lado onde estava o seu visitante, suspeita. Quando se deparou diante da face do homem, quase que morreu. Fugiu. Se retirou. Vamos, um outro homem, uma obreira lá em Portugal, tem o folheto com o meu rosto no carro dele. O feiticeiro não conseguiu entrar lá. Ele disse, não, não vou entrar. Mas por quê? Não, não quero. Depois foi falar no amigo dele. Lá no carro, no carro daquela senhora. Tem lá alguém de muito poder. É terrível aquele homem. Por isso não, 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 não posso entrar no carro dele. Um guinense a irmã é Zulmira Miguel, o taxista, quando viu a foto do mestre, disse-me: Menina, cuidado. Ok? Se eu perguntar agora, que experiências são várias? Só é minha foto. Uma mulher veio do Ija, do Carmona. Assistiu o culto, levou azeite, levou o a, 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 a folheto e meteu o folheto embaixo da sua almofada. Nenhum bruxo usou ele apertar, sabe que lá no Ige, feiticeiro aperta muito. <laughs> Ninguém usou ele apertar, até que fizeram tudo, roubaram o folheto, voltaram a lhe apertar. Fizeram tudo, não sei se usaram alguém que foi lá roubar o folheto, procurou não achou, voltaram a lhe atagar e ele disse: vou vos ensinar, vou mais, veio e eu lhe dei, olha que bulto, até lhe dei aquele grande, põe <laughs> Agora, ok? Vão roubar mais o kibuto. Se roubarem, vai vir mais buscar. <laughs> Ouvi-se? Por quê? Uma irmã na América trabalha numa empresa e também tinha lá tinha, né? Uma indiana. Estava, não sei se no seu se almoço e a indiana perguntou à irmã chamada Esmirna é, a senhora é, é religiosa? Ele disse: sim, sou Sou crente. E ele disse: eu vou te mostrar a fotografia do meu profeta. Quando abriu o telefone e lhe mostrou, a senhora, para um choque, quase que morreu, para crise, saiu a correr e a gritar: só, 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 só. Isto é você que não entende inglês. Desculpa, desculpa, desculpa. Foi no banheiro. Nunca mais apareceu. Abandonou o telefone na mesa. Tiveram aquele programa para lhe entregar o telefone. Até abandonou o emprego. Não voltou mais a trabalhar. ouviste Por que, é que eu estou a vos falar isso? Estou a vos falar que, se cumpriu esta promessa, terão medo de ti. Ouviu? Não andou aqui, não há bandido. Bandidos, quando assaltam as pessoas, as pessoas lhe mostram só a minha foto. O bandido fica perturbado. Larga o telefone, sai a correr. Uma jovem quase a lhe assaltar, a lhe violar à noite. Só lhes mostrou a fotografia. Os homens sumiram. O, que, o Bandido foge, bandido foge. Assaltante foge, violador foge. Feiticeiro foge. Um polícia pediu gasosa a um irmão. Olha, gasosa, aquilo aí não tem aquilo. Queria lhe multar aquele truque que eles fazem. É uma massa aqui e eu não vou te multar. E ele disse. Conheces o apóstolo Marcelino? Ele falou: como quem é ele, o apóstolo? Marcelino? Não, meu mestre. Ele mostrou esta aqui. Na hora de devolver os documentos, <laughs> fugiu. Ouviu? Nele montou, nem falou mais da gasosa. Não é brincadeira não. Ouviu? E alguém vai dizer que isso é feitiço. Esses que estão a fugir são feiticeiros. Feiticeiro não foi outro feiticeiro. Porque Satanás não expulsa outro Satanás. Satanás. OK? Você que é brasileiro, gasoso é propina. Lá em Moçambique chama-se refresco. Não, quer? petróleo. Moçambique chama-se petróleo. Tem que pagar petróleo. Moçambicano, chama-se petróleo, né? Ou refresco. Aqui chama-se gasosa, saldo. Então estamos a viver o que Deus me prometeu. Há muitos anos atrás, as testemunhas são vários que estão a vir no mundo inteiro, em todas as nações, em todas as nações, em todas as nações. Por isso... Ai, Moçambique não é, não é petróleo, não. É refresco. Eu quero vos dizer... Deus cumpriu a sua palavra que ele deu ao seu servo. Eu fui fiel. Não fui desobediente. Não fui rebelde à visão celestial. Eu esperei no Senhor. E hoje... Estamos a viver isso. E vocês que estão a dizer que isto é feitiço. Vou-vos contar uma. Ouçam de onde veio esse poder. Quando ele me chamou para ir abrir igreja. Eu não quis. Por causa da minha incapacidade, incompetência, fraqueza na carne. Não andava em pecado. Mas achei-me incompetente fazer isso. Já andava no espírito. Eu era menino mas quando eu aceitei eu fiz um, um voto com ele eu falei Senhor tantos pastores queres mais um pastor tantas igrejas mais uma igreja ok então vamos fazer um acordo que o Senhor venha me usar como nunca usasse alguém na Terra a um que é incomparável ou que pode ser comparável que é Jesus então quando eu falar como nunca tira Jesus ok mas não te esquece mesmo, Jesus disse que o servo pode ser igual ao seu Senhor e o discípulo ao seu Mestre. <laughs> e também não te esquece que nós operaríamos muito mais do que ele operou porque ele foi embora. Para aquele que está aí escandalizado, seu anticristo. Ok, escuta muito bem. Eu disse: com tantos pastores, quero mais um. Então, se tu me queres para eu ser pastor. Que o Senhor veio me usar como nunca usaste alguém na terra. E olha a resposta divina. Tu queres que eu te use como nunca alguém usei. Tu também tens que viver como nunca alguém viveu. Tens que fazer o que eles nunca, nunca, nunca fizeram. E eu fiz o que nenhum homem fez entre vocês. Eu vivo o que nenhum homem viveu entre vocês. Ok? Queres que eu te falo? E você vai fazer estudos. E vai ver que ninguém fez isso. E é uma vida plena. Com Deus. Eu não pense que como vocês fizeram. Muitos fizeram e pararam. Há 21 anos. Dos quais 19. Da igreja externa. E 2,5. e meio. Da recruta, está então, a caminho de 22 anos. Que vivemos uma vida plena com Deus. Isto é, buscando incansavelmente a sua face. Aleluia. Não quando tudo está perdido. Como canta Ludmilla. Quando tudo. Como é que é? Quando a gente não sabe o que fazer. Buscar. Tu... Não! Nos momentos bons e maus. Na esperança e na contra-esperança, nós sempre buscamos a Deus. Isso é a fraqueza muito grande da dos cristãos niofetos, letrados, buscar a Deus somente quando está tudo errado. Paulo aconselha as pessoas para se fortalecerem no Senhor antes do dia mau, para que quando vier o dia mau, possa estar de pé. Jesus disse para vigiar e orar, para que quando aquele dia vier você possa estar em pé diante do Filho do Homem. Oh, aleluia. E eles querem orar quando as águas já estão na borda. E isso que vocês estão a ver, ainda não viram nada. Eu digo a vocês como Jesus disse a ah, Natanael: Nataniel, porque eu te disse que vi-te debaixo da figueira cresce, coisas maiores do que esse você vai ver. Daqui em diante vocês vereis os seus abertos. Vocês ainda não viram nada? Eu ainda não mostrei sinais na terra. que? Perfume? <laughs> Azeite nas mãos, curas, mandar a palavra para as pessoas serem curadas, é muito mais ainda que eu vou vos mostrar. Eu vou apagar a lâmpada do solo quando chegar a hora. Há um dia que eu vou vos colocar à noite, assim, 12 horas, vira noite. Há um dia que eu vou chamar tsunamis quando me aborrecerem. Há um dia que vou chamar o Kwanzaa para sair. Há um dia que eu vou trazer chuvas torrenciais <laughs> quando brincarem comigo. Há um dia que eu vou provocar terremotos na hora. Há um dia que eu vou ferir pessoas na hora. E eu vou dizer: se for enterrado, é porque eu não fui enviado do céu para a terra. Porque ele disse que mostrarei os mesmos sinais como nos dias da tua saída no Egito. <laughs> ah, e vão dizer que esse homem é um problema assim. Eu sou um problema para a terra. A terra obstinada, a terra incrédula. Mas sou bênção para aqueles, aleluia, que derem crédito à nossa pregação, porque esta é a minha missão. Para a queda de uns e para a elevação de outros tantos. Para bater os, os lugares altos e para elevar os vales. Ainda não vistes nada? Eu vou vos mostrar o poder de Deus. Aquele poder que vocês ouviram falar. Como nós cantamos na Iordi, tem ouvido só falar do teu poder. Vocês ouviram falar do poder de Deus? Eu vou vos mostrar esse poder. Já comecei a vos mostrar. Já tem desavivamento na Terra e a chuva já começou a cair. Brincadeira! Eu vi o homem foi vestido e revestido. Aleluia! Com três vestimentas. É incrível. Vestido e revestido de poder e virtude. Não, você não entendeu. Vestido e revestido de poder e de virtude. Ou então virtude e poder. Viu? Três vestimentos. Eu vi! Aleluia! Eu vi o homem também na escola, porque ainda tem, glória a Deus, outras glórias para poder recuperar. Eu vi, ou oh, eu vi o homem. Debaixo da Terra, eu vi nas partes mais baixas da Terra, no Inferno está poder parar o homem? Não, há Satanás, mas não. tudo está em silêncio lá no Inferno. O homem está lá debaixo e alguém vai dizer que homem é? Esse? Sim, eu vi. O homem a dominar tudo porque foi seguir o Satanás. Não estou a falar os poderes do Inferno que já não podem nem sequer torcer. O povo o diabo, a guerra na casa dele. Outra vez voltamos lá. Ok? Poderoso de Minha alma seja por ti. Sim. E as almas vão reconhecer. Ele já esteve aqui. Voltou outra vez? Sim, voltou. Abra minha boca e suspiro. Oh, abra minha boca e suspiro. E todo aquele que dizer que ele. É profeta nessa geração, tem que ser profeta da verdade, porque os falsos profetas vão ser cortados. Bendito seja o nome do Senhor. Eu mostrarei maravilhas, como nos dias da tua saída da terra do Egito. E as nações o verão e se envergonharão por causa de todo o poder, seu poder. Vão pôr as mãos sobre a boca e os seus ouvidos vão ficar surdos. Lembrarão pouco como serpentes, como répteis da terra tremerão, sairão nos seus encerramentos com pavor e virão ao Senhor nosso Deus e terão medo de ti. Quem ó oh Deus é semelhante a ti? Quem é semelhante ao Senhor? Quem? Não tem outro. Aleluia. Por isso, eu vos mostrei porque é muito poder, não somente a nossa vocação, mas também desejamos isso. Como disse o apóstolo Paulo, nele está o nosso querer e também nele está o nosso realizar. Desejamos isso, que ele nos usasse com muito poder como nunca. E assim nos pediu que nós doássemos a nossa vida como nunca alguém doou. Excepto o homem da cruz que entregou tudo. E assim temos vivido uma vida plena com Deus. Aleluia. Buscando a face do Senhor. Incondicionalmente. Amando o Senhor acima de tudo. Entregando nosso corpo como sacrifício. Morrendo. Sobrevivendo nesse mundo. Aleluia. Não vivendo. E assim ele já começou a derramar o seu poder e a sua glória. E já começaram os humanos a ficarem atônitos, apavorados. Mas que homem é esse que manda uma palavra? E o milagre acontece. Sim, uma só palavra, meu filho vai ficar curado. A história se repete. Uma só palavra, meu servo ficará curado. Se eu simplesmente tocar nas vestes do homem, ficarei sarado. Aleluia! Vem depressa, corre, para que o meu filho não morro. Sim, se vocês não verem milagres, vocês não vão crer. Vai, teu filho vive. Para restar os mortos, dizer: meu filho está moribundo. Vem para libertar-se, restá e vier os incrédulos. Não incomoda o mestre, porque ele já está morto. Para o mestre dizer, não temas, não temas Jairo. Para ir para lá, a menina não está morta. Está dormindo para os zombadores incrédulos obstinados para zombarem e rirem. que é isso? Cientificamente, segundo o médico que estava aqui, o médico legista, é assim que se chama, né? O médico legista veio aqui e disse que é, o cérebro parou, o coração parou, tudo parou. E tudo isso que dorme? Tabita, come! A ti, menina, te digo, levanta-te! E a menina se levantou, aos seus olhos... O espanto se apoderou deles para ressuscitar Lázaro quatro dias depois, como canto brasileiro. Depois de quatro dias que Lázaro morreu, naquela tumba fria já não existia uma esperança, uma solução, e foi ele quem apareceu. Depois de quatro dias que Lázaro morreu, naquela tumba fria já não existia uma esperança, uma solução. Ele vai além da medicina. Ele vai além da medicina. Quando ele estende as suas mãos, oh, as suas mãos. Quando não se tem saída. Quando não se tenha vida, Ele ainda tem a solução. Ouviste? Quatro dias depois, para dizer: Pai, glorifico o Teu nome. Aleluia. Eu sei que sempre Tu me, me ouves, mas Eu falei isso para que esses pecadores que estão aqui saibam, creiam. Que tu me enviaste e possam crer em ti. E assim disse Lázaro: sai para fora depois de quatro dias. Lázaro está a sair. Glória a Deus. Os incrédulos, zombadores sacerdotes naquele dia se converteram ao cristianismo e disseram: Não temos nada a ver contigo. Ó oh, lei de Moisés. Queremos a graça e a verdade. Acreditamos sim. Aleluia! Que Tu és o Cristo que havia de vir ao mundo, para as multidões disserem, já não é pelo teu dito que nós cremos, que este é o Messias, este é o Cristo, nós mesmo temos visto e temos ouvido, aleluia, e vão estar a receber o recado que foi mandado para João, vão, dizem, esses pecadores, esses incrédulos, bem-aventurados são aqueles que creram, sem ver, diz a eles, os mortos estão a ressuscitar, os paralíticos andam, os sultos ouvem, os mundos falam, os cegos estão a ver. E vão ver ainda muito mais, grandes sinais e maravilhas, como nos dias da saída de Israel, dos hebreus no Egito, o Senhor vai operar sinais e maravilhas, prodígios, sim, na terra. Oh, aleluia! E os povos, e as nações vão ficar apavoradas, envergonhadas, aterrorizadas. os oh, vós, falsos profetas, ou oh, vós, escribas, ou oh, vós, fariseus, ou oh, vós, saduceus, ou oh, vós, doutores da lei, ou oh, vós... Que dominais sobre esse povo. Ficarás envergonhado. Só que desta vez. Não é como antes não. Em que vocês diziam. Ele fez pacto com o diabo. Falou isso e morreu. Ok? Por isso o terror vai ser muito grande. Não é como antes não. Que vocês diziam. Esse Efeticero é Foi na Índia. E porque não sei como diz a Jane. Dorme na Índia. E acorde em Angola. Ontem vocês falaram. E ficaram impunes. Agora você falou. Morreu. porque a blasfêmia contra o espírito santo gera morte aleluia bendito seja o nome do senhor é terror na terra né sim para se cumprir a palavra de Deus a terra seria aterrorizada. com pavor virão ao senhor meu Deus e terão medo de, de mim assim me prometeu o senhor medo Vão vir como serpentes, vão se enrolar no chão, vão comer pó, vão sair nos seus encerramentos com pavor, com tremor, com terror e terão medo de ti por causa de muito poder que eu te darei. Naquele dia eu disse amém e acreditei e não duvidei da promessa de Deus por incredulidade e fui fortificado na fé, dando glórias a Deus, aleluia, porque eu acreditei que fiel é aquele que me havia prometido. E hoje estamos a viver esses dias. Vamos mostrar um sinal. Quando eu começar a pregar aqui, vocês vão ver. Assim como estou a pregar aqui toda a África, debaixo da chuva de Deus. Se vocês não sabiam. Quando tiver estiver a pregar a África toda, debaixo da chuva, debaixo da glória. Todos vão sentir, vão sentir, vão ficar compungidos. Uns estarão de joelho, não estarão a ouvir a minha voz. De joelho, prostrados a chorar. O que é isso que vai acontecer na terra? O que vai acontecer é o que vocês nunca viram. Pois as coisas que, aleluia, ele preparou para aqueles que o amam não foram vistas, nem ouvidas, nem sentidas. Sim, Vanessa, a brincadeira acaba porque antigamente se atirava pedra, antigamente se dizia falso profeta, antigamente se zombava. Chegará a hora, falou, falso profeta morreu. Aos olhos de todos. Seus companheiros e família. E ninguém vai me fazer nada. Ninguém. Hum? É. Ouviste o povo da terra. Quem deu crédito na nossa pregação. A quem foi revelado o braço do Senhor. Sim, os filhos vão justificar o que eu estou a falar. Mas os bastardos, os cachorros, vão dizer, aventureiro, quando eu estive no monte, vos falei das coisas que iriam acontecer e agora. Quem é que venceu? Onde está o time Hã? Onde está a economia de Angola? Onde está a vossa arrogância? Onde está a paz na Terra? A paz está onde na Terra? Ainda não viste nada. A paz será tirada na Terra em breve. O cavalo vermelho daqui a pouco vai se levantar. E o seu cavaleiro está com uma arma bem poderosa na mão. Em direção a Satanás. E já começou. Poderoso Deus! Se disseram que eu era um aventureiro, onde está a Igreja Universal? Agora é ir, Irda, né? Hã? Onde está a Iurdi? Sumiu? Muitos de vocês de Iurde, da Iurdi Vocês me afrontaram Me ofenderam Me maltrataram Disseram que aquilo era uma pedra Fortaleza Onde está a Iurdi? Onde estão os brasileiros, os pregadores brasileiros de Angola? Eu não falei que os brasileiros Não, tem, não há mais na razão de ficarem aqui Não falei Então, sumiram Estão a vir como empresários, né? Estão a vir discretamente como empresários. Igreja, é isso? Menti. Onde está a Iurdi? Já era. Onde está a economia robusta de Angola? Hã? E o coronavírus? E a guerra da Ucrânia? E as catástrofes? Os terremotos? Os ciclones? Olha o Brasil, lá. A Líbia, o Marrocos, a Turquia, a Síria, a Ucrânia. É hum. só para começar. Glória a Jesus Cristo. Glória a Jesus de Nazaré. Glória a Jesus de Nazaré. Onde estão os falsos profetas? Onde estão as cruzadas? Já não existem mais. Nunca mais vi os movimentos em Tantão. Os grandes movimentos. Ah, estão sumiram as profecias? Onde estão os profetas de Angola? Os pais de Angola? Onde estão as profecias então? Onde estão? Então, estão nos vossos encerramentos. É lá nos vossos encerramentos onde vocês vão sair como serpentes, apavorados para vir ao Senhor. Para aqueles que viram ao Senhor, é lá onde vocês serão cortados, terão medo de mim. Sumiram todos, nem né, milho. Todos sumiram. O buxir está onde? E o Macandigua? E o Heber? Onde estão os homens? O dia que Luanda parou? Onde está o profeta na Sangolana? Onde estão os Gideões? O maior congresso mundial das missões. Estão? Estão? <laughs> É? Não estão onde os gilhões O brasileiro Os gilhões estão Onde está o avamento da América Está onde o Tilly Jacks Benny Hinn Tilly Onde estão as grandes cruzadas do Pastor Chris Onde estão Paulo Ernesto o próximo disse, era uma vez, mas não, não era uma vez, já era uma vez, já era uma vez, está onde? O fogo de palha desapareceu e o verdadeiro fogo foi aceso. Ainda não viste nada... 2024... Vocês vereis a ascensão... da ano... Vocês vereis... A ascensão do homem... Este homem... O, aliás o ano... O homem vai ser apresentado ao mundo... Ok? De 2024 em diante... A terra vai saber... Que tem um profeta na terra... Até 2029, o mundo todo estará de joelho diante da igreja AISTAN. Não haverá católica, não é nada, que vai desafiar a igreja Não haverá nem Islã nem o budismo, nem nada. Porque o reino de Deus veio na terra, se manifestou na terra para congregar o seu povo. Ele deu a sua vida por esse povo que vocês venderam como com um par de sapatos, por um litro de vinho. Toma o teu trono, toma o teu trono, toma o teu trono, e não. E é só para começarem: toma o teu trono, Senhor. E o machado está posto ao rei das árvores, e as raposinhas já começaram a ser apanhadas. Toma o teu trono. Onde está o padre que depois de curar uma senhora de câncer? E ele foi lá para fazer seu exorcismo. Queria devolver o câncer na senhora. Então, teve o mesmo fim que teve o meu, o, o padre que foi fazer missas ao meu pai. <laughs> Ouviu? Ele foi tolo. Aceitou. Onde um eu coloco a mão, se o bruxo vi colocar a mão, morre. Saiba disso? Se eu liberto alguém, o bruxo que vier para voltar o que eu tirei, vai morrer. Se eu consagro alguém, o falso profeta que tentava consagrar aquela pessoa para o diabo, vai morrer. Eu consagrei uma criança de pai indiano, pai indiano. Filho não tem dois pais, só tem um pai. A mãe angolana e o pai da Índia. E todos os indianos já programaram, já te haviam programado para consagrar a criança lá, fazer o ritual da cultura deles. Só que a avó roubou a criança e veio com ela na igreja. Com a mãe, claro. Pai, querem consagrar a criança, pai? Por favor, vão lhe consagrar, vão lhe consagrar nesse feiticeiro da Índia. Só não falei na menina, gostam de casar à toa. <laughs> e eu meti azeite, eu disse, o desafio para lhe consagrar. Nunca mais falaram, fingiram que esqueceram. Nunca mais! Nunca mais! Isso não é de agora, isso aconteceu do ano 2022. Ou até parece 21, né? Não. 20... 21. No ano 2021, quando fomos aí no que fica. Quando é que nós fomos no que fica? Foi em 22 ou 21? 21. Conceição. No princípio, quando inauguramos o que fica. Ok? Nunca mais falaram no assunto. Fingiram que esqueceram. Sabe por quê? Porque são espertos. 22? Não, 21. Ah, a consagração foi feita em 22, né? Sarra possivelmente tem razão. A mudança foi 21. Ok? Sabe por quê? São inteligentes. Se fosse um burro da magia negra. Um quimbandeiro ia fazer, se ia morrer. Como estão a morrer os padres. Eu consagro alguém, vai só lá colocar na mão. Vai fazer exorcismo. Vai lá consagrar. Nem aceitam segurar essa criança. Conhece essa história, Adriano? Aquele pai nunca mais segura. Onde está a, mãe da, a avó daquela criança aí? O pai lhe segura. Nossa, acho ah, Duvido. Foi dia oito de agosto de dois mil e vinte e um sim que te curou. Foi em agosto de dois mil e um que nós mudamos, mas não é que consagrei aquela criança. Nem seguram aquela criança. Esse poder. E naquele tempo era só um bocado. Naquele tempo não matava na hora, matava mais tarde. E agora o poder de, na hora. E na hora? Esse fulmina na hora agora. Essa criança... Essa criança continua aí. A avó dele... Uma vez mandou uma mensagem aqui. Parece que um mês para... Esse mês mesmo. Quem se lembra? Pai, aquela criança que consagraste... Os, os indianos nem conseguem lhe tocar. Ouviu? Deus é impossível... O padre que batizou o meu filho há uns tempos atrás, passado uns dias o mesmo padre morreu. Segundo a mãe dele, a mãe dele falou. Ouviu? Não é brincadeira não. Batizou o filho, mas como é que também o teu filho foi batizado não, como que é? Gerson Ramos, estás em que país? Que batizou meu filho há uns tempos atrás. Um padre chotou. Não batizou uma criança. Por quê? Porque a família. Disseram a madrinha. É amiga dele, parece que é parente. Ou amiga da família. E esse é da esterna. E ela foi. Para participar do batismo. Não sei também. É para esse irmão também. Mas pronto. Eu esqueci, são aquelas pessoas que ainda não, não têm conhecimento. Estava com lenço. Subiu, os padrinhos então não ficam próximo Sobem no altar, ficam próximo Para para presenciarem O batismo da criança O padre falou não vou batizar essa criança Por quê? Não vou lhe batizar Seu padre, família implora Seu padre, por favor nos fala, Não vou lhe batizar ele <laughs> insistiu não Por causa da madrinha A Madrinha fez o quê? Madrinha, por causa da madrinha não vou batizar essa criança Vão, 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 vamos, vamos. Não! Lixotou, vão, vão. Quando eles foram falando, aquela madrinha, sabe qual é a igreja dele? <laughs> Por cada madrinha não batizei a vossa criança. Sabe de que é a igreja? Não precisa falar tudo. A madrinha não é a mãe do, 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 da criança, mas só a presença dele já foi um problema. Ele fugiu, sabe, eu nunca vou morrer, acho que sou burro, olha o que o padre quer dizer, eu sou burro, vou morrer, morre lá o padre burro, eu, sou... eu vou morrer, <laughs> não aceitou, alzina, <laughs> disse nada, li... ficou chateado, os pais imploram, padre, se eu passar, sai, da... sai daqui, vamos <laughs> embora. A família não pode, como é que é? Mas o padre não está batendo bem, mas nós somos fiéis. Só mais tarde que eles falou A madrinha. E a família depois falando, olha, sabe por que não bateu a criança? É por causa de você. Mas por que então? Ele falou, não, é por causa do apóstolo Marcelino. O mestre mandou. Foi esperto. Mas você está tá esperto. Esse também que foi fazer exorcismo. Chegou lá, a família que lhe chamou. Lhe chamaram, olha. Nossa irmã foi naquela igreja aí, e o câncer é terminal. Fizeram a cabeça dele que está curada. Então tem que vir libertar. A nossa irmã, dessas coisas que fizeram na cabeça dele. E o padre veio. Chegou. Começou a morar. A lançar fumaça na mãe que estava sentada aí, entornar a entornar água aí. Os irmãos falaram: não, não é mãe, é irmã, está aqui. Sabe o que o padre falou? Não, eu sei. Porque eu havia mandado uma palavra. Ele me disse: pastor, me ajuda. Vai vir o padre para vir me fazer exorcismo. A família toda vai estar lá reunida. Meu Deus, o que, é que eu faço disso? Vai mesmo lá! Não vai te tocar. Eu duvido que ele vai fazer exorcismo a você. E assim aconteceu. Quando ele chegou, estava tá fazendo a mãe, ele falou, não, não é mãe, é a nossa irmã. Ele falou, eu sei. Eles, só que eles são cegos, deveriam entender por porquê. Mesmo não fazendo, mas morreu. Esse mesmo padre que chutou, está mal, ele está em apuros. Você não vai morrer se ele fugir para Jesus. brincadeira então se cumpriu a palavra que foi dada ao homem terão medo de ti terror temor e tremor Deus abençoe e você que está doente aí o poder é visível entre nós o avivamento a chuva está a cair ah, você não pode imaginar oh aleluia Tempo está cumprido. Louvado seja o nome do Senhor. Toda a terra celebra-te com um cântico de júbilo, pois tu és o Deus criado. Quem é o primeiro aí que vai me falar que tem caroços, câncer, cristos? Quero caroço, câncer, quistos agora. Caroço, quistos, câncer. Alione Neto. O esposo da Júlia, Neto. Quem? Quando a essência é tu, a essência é isto, isto Pai me perdoa pelo que eu fiz dela. Quando a essência é tu. A essência é tu, é tu. Virgínia Mateus tem caroço no ombro esquerdo. Desaparece o caroço agora no teu, no, no teu, ombro. Minha esposa está com forte dor de cabeça, feliz, está livre. Pinto Jairo dor de cabeça, está livre, o caroço não tem. Então estou a ministrar as curas. Comissiona Greganta Francisca, está livre. Susana Canga, após ter o um quisto mais 15 anos, que em parte do corpo está esse quisto. Na renda, dor de dente, está livre. Elida seja curada. Câncer no fígado. Helena Alves. Se você não foi curado do câncer, vou... Olha Ou é outra pessoa. Está livre. Sueli. Desaparecem as miomas. Ana Silva. Está livre. Mikael. Corpo pesado. Está livre. Jocelyn, infecção urinária está livre com os paludismos. Gilson, meu, minha mãe não dorme há 20 anos. Seja liberta agora. Ele disse que foi, foi diagnosticado mais um outro câncer. Já sumiu. Maria Ida, teu marido seja livre da gripe, dor de cabeça e braço, direto rosa porcelana, seja curada. Minha filha tem que nos ovários, já Sarelen, Sara Elen, minha cabeça me dói horrivelmente, mestre. Meu vizinho amaldiçoou o apóstolo. Ele se amaldiçou ele próprio. Controla só, que a maldição vai lhe seguir todos os dias da sua vida. Porque assim está escrito: Eu vou amaldiçoar aqueles que vos amaldiçoarem. Quem pode amaldiçoar aquilo que Deus abençoou? Ontem pedi uma palavra, graça a Deus, minha filha apareceu. Eunice Gonçalves, sua filha, tinha desaparecido. Quem é esse que tem visto as drogas? Seja livre. Vai receber a tua encomenda, cantinho do amor. Estava desaparecida há 48 horas. Já está. Joaquina Thalia, seja curada. Lia, seja curado o teu pai. Dor de Dente, sai do Angelino, Angélico Zarito. Jocelina, volta à regra. Vitória, seja curada. Desdor das todas costas. Indústria, tem um corrimento que não passa. Seja estancado agora esse corrimento. Carla, seja curada. Dor do corpo. Costa Pereira, seja curado. Miriam Barbosa, seja livre. E Dolce Guimarães, seja curada. Amigo da Claudinei, seja curado. Susana Cunha, estômago alto e barriga inchada. Desaparece. Sandúcia, vai ver os corimentos, já secaram. Sejam libertos teus filhos dos pesadelos. Emanuel Tavares, meu pai está na live, é novo. Deus abençoe o Pai da Manuela Tavares. E a palavra é enviada a ti para a libertação e cura também. Se estavas a sentir uma dor ou uma enfermidade, eu te mando para o quinto dos infernos a doença. Vai, Miriam. O Senhor te concede isso. Você que está doente, põe a mão no lugar de enfermidade agora. Alguém está lá a levantar calúnia contra a minha mãe. Sai da vida da mãe dele. Eugênia Teixeira, seja curada das comissões nas partes íntimas. Dor na cabeça do corpo da parte da Lila. Põe a mão no lugar de enfermidade. Pai, em nome de Jesus Cristo visita essa pessoa que está doente. Seja curado agora. Receba a cura. Todas as enfermidades aparecem. Em nome de Jesus, Luísa, Domila, Domila. Em nome de Jesus Cristo. Volta o período. E para ti te irmão dele. Pai, glorifica o teu nome. Remova as febres, as enfermidades, as dores. Eu ordeno. Que o paralítico levanta e anda... O surdo começa a ouvir... O mundo começa a falar... O cego começa a ver... As dores aparecem... Receba a cura... Pelo poder que há no sangue de Jesus Cristo... Todos eram curados... Sim... No nome de... Qual, não importa qual seja o nome da enfermidade... Se você pode crer... Tudo é possível para aquele que crê... Que as portas se abram... Aquele que está a clamar por uma residência... O Senhor lhe concede a viagem... Abençoe essa viagem... Documentos... No nome de Jesus... Portas se abram... De emprego... Libertação... Na sua casa, família, no casamento, no trabalho, no nome de Jesus Cristo. E Ele nos tenha abençoado com todas as bênçãos espirituais nos lugares celestiais. Mercedes, já mandei a palavra. No nome de Jesus Cristo, recebam, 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 em nome de Jesus. Portas abram-se, cura, libertação, restauração. Ah, há um jovem que disse que não consegue largar as droga. Sai. Alguém disse me liberta do álcool como a, a, a Adriana, né? Mônica. É isso, né? Sai. O espírito do álcool. Mas há muito tempo que eu... Bom. Aí já é o problema não está... É, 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 é... Cuidado. Sai, demônio. Em nome de Jesus Cristo. Receba a libertação. Receba a cura. Receba a restauração. receba! Em nome de Jesus Cristo. quem a encomenda seja a entrega. Ouviu, Mercedes? No nome de Jesus Cristo. O meu Deus vos abençoe. Sejam todos curados. Sejam libertos. Sejam restaurados. Pelo poder que é no sangue de Jesus Cristo. Diga amém. <coughs> diga aleluia. Ana Santiago, diga amém. Procuram as enfermidades. Faz o que você não conseguia fazer. Power! Manda o teu testemunho agora. E todos eram curados e todos são curados. Aleluia! Quem é esse que estava com medo de assistir os ontem? E teve uma noite tranquila. Manda o teu testemunho. Procura a enfermidade. Faz o que você não conseguia fazer. Cleusa Saraiva foi curada, pai. Mas quem? A dor que eu estava a sentir no ombro sumiu. Ana Paula Augusto. Eugênia Teixeira que tinha comissão nas partes íntimas passou. Dulce, Guimarães tem um testemunho, não conta porquê. Todos que têm azeite já está consagrado, vão usar esse azeite com fé e vocês vão ver as maravilhas. Valdesi, fui curada, pai. O povo que tem fé. Adulce Guimarães, a minha filha está grávida. Glória a Deus. Sundúcia. Eu disse para você aí no, no banheiro, se estás em, trabalha, em casa, para você ir ver. Já não estás mais com os corrimentos que te sacudiram durante não sei quantos anos. Hoje veio salvação. Miriam, tem um testemunho. Dor de cabeça sumiu. Desmael de Pereira. Como o apóstolo tinha dito, sim. Eu falei que a tua filha ficaria grávida. Ficou quanto tempo a procura de filho? Nélia. Está doendo o teu corpo só se você chegou agora. Se você não chegou agora, porque se você não tem fé. Fique corado agora. Poderoso Deus. É, minha alma se Oh, minha alma, sei a de Brito, diga: eu já não tenho mais o caroço. E vais procurar, já não existe. Acabei de pedir e acabei de receber. Che! Miriam, ainda agora, sim, a rapidez é muito grande. Quero testemunhar, Francisca. Meu filho curado de dor de cabeça. Isto é N, Portugal. Joaquina, dor de cabeça, sumiu. Toda noite com picares na cabeça, Teresa Mité, sumiu. O alvará de tanto tempo que saiu depois que pedi. Ah, depois de tanto tempo saiu. Miriam. É a quinta vez que ele sempre perde. Agora, dessa vez, não vai perder mais. Hoje deu a luz. Michel está restaurado, bem restaurado. Para trabalhar amanhã. Manda o teu testemunho. Você que está a entrar agora está doente receba a cura também. Mandou-te brito, procura o caroço aí. Ah, só tem cinco semanas. Está consagrado. Eu não estou a dizer receba a cura. Eu disse para fazer teste. Corrimentos, você, você vê que. Bom, pronto. Minha neta deixou de roncar às noites, Teresa Barnabé. Avô. A mulher que tinha corrimentos, quantos anos você tinha isso, Sandúcia? Está a dizer pela tua... obrigado pela tua existência, meu amado apóstolo. Sumiram as dores da cabeça e do braço direito, rosto de porcelana. Pastor, dinei a palavra: já não demora nem 10 minutos para acontecer. Então a Miriam recebeu agora a palavra e também o Alvará saiu na hora. Mas como? Recebesse mensagem: olha, vem buscar o teu Alvará. Ou vieram bater a porta. Sei lá no Brasil como é que entregam os documentos. Em Batatia está bem fresco glória a Deus. A terra que foi abençoada. Zulmira Miguel já era. Ronaldo vier na hora, na hora. Isso é escandaloso, como diz o Pastor João. Chegou a notícia no celular, é incrível. Ela pediu agora e a notícia caiu no celular. Saiu. Adriano Pilinganga. Incrível. Cassandra Daldi, o poder aumentou. O vento em se parou completamente. Neusa Camara. Já recebi o meu visto, assim como o pai ontem no Facebook mandou. Tive que ir a Berlim. Eu me lembro, sim. São 10 horas de volta ainda estou no caminho de regresso para casa muito obrigado a Lúcia suzette ontem no facebook pediu-me pai amanhã vou em Berlim por favor manda só na embaixada no consulado manda só a palavra o meu vício quanto tempo você esperou ela Lúcia hoje coloquei meias e blusa de frio é nesse, na cidade que estava quente. Cassandra, velocidade da luz. Minha avó está a tossir sangue. Ele está em Benguela. E eu não amo. Paulo Sapalo. Seja curada a tua avó. Oh, Paulo Sapalo. Liga para lá. Você está livre da próstata, Michel. Se você pode crer. Há muito tempo que não saía o documento. Na mesma hora. Eu disse, Manel de Perito, onde está o caroço que estava da a oros? onde? Yeah! Ele disse que temos que trazer mortos para o pai devolver a vida. Meu pai e meu irmão estão doentes. Nelito armando com que não cura. Sejam curados. Ela já disse que sumiu o pai, Manuel de Brito. Ah, sumiu o caroço. É incrível. Eu não vi. Ela disse que tem um caroço. Que estava dar muitas dores. E eu falei: procura esse caroço e nos aí. Patrícia. O dia que o teu filho voltar a fumar o bebê, vai entrar em convulsão, mas não vai morrer. Aposto Marcelino, o caroço sumiu. E eu pus um pouco de azeite. É muito forte. Minha filha está com dor de bexiga e tontura. Uma palavra para o dinheiro que está travado. Leonor, seja-lhe travado o dinheiro, tua filha está curada. Pergunta a ela se está ao teu lado. Leonor Gabriel, pergunta. Aleluia. você se recebe a palavra. Não diga o que, qual palavra. O que você pediu. Não tenho tempo de repetir o que você escreve. Foi mensagem longa. Pô. Elizabeth receba. O viu citando. Sandra receba. Manoel de Brito, receba a tua vitalidade. Sandra Marisa, já falei. Estante de ti, Senhor. Dulce Guimarães, seja curado teu neto. Carroço do Manoel de Brito que estava a doer. E que tal daquela mulher que disse que tinha um caroço no ombro? No princípio. A primeira pessoa que eu ministrei a cura. Tá então. Seja desbloqueado. O bloqueio da mente do teu filho. Receba a aposentadoria do marido. a Berenice. Aumentaram na renda de casa. O oh, meu Deus te abençoe. Já consagrei os azeites. Como é que você me pede mais consagração? Você entrou agora? Ou vocês fazem de propósito? Pedro Manuel, seja curado, tá? Receba Antônio Dima. Por isso eu saio muito cedo por causa disso aí. Isso aqui me, me traz tristeza de ver o povo fazer brincadeira com as coisas de Deus. Mialma anseia por ti! Oh mi alma anseia por ti! Lúcia Sikula, meu sogro viu uma pregação do apóstolo e reconheceu que o homem foi enviado. Glória a Deus nas alturas. Louvado seja o nome do Senhor. O rapaz do Ambo, já ligaste para para Benguela? A loja estava parada um tempo com tudo dentro. Agora pode abrir, Miriam. Pude abrir a loja, Domingas Muto.

Estou, Senhor, grandioso, estou. Quando a vaga nas matas e floresta, o passarei da alegro sua canta. Amém. Graças a Deus. bom milagre que aconteceu, que o caroço do Manuel. Esse caroço estava em que parte do corpo, Manuel de Brito? Homem da vitalidade. Aposto o folheto da evangelização na minha sala. A lâmpada pacada transmite luz branca e brilhante. É muito forte. Frederico está em em missão de serviço. Está com fortes dores no corpo. Desapareça as dores do homem que foi em missão de serviço no luau. Frederico, procura as dores agora aí. O homem que está em missão de serviço. Já era. O carroço estava no lado esquerdo do pé da bacia. Ao pé da bacia, na área da cintura. Eu acho que dava muita dor. Qual é a igreja que os seus pastores aprofundam? Hein? Eu acho. É... Agora pude imaginar a dor que o senhor sentia. Hein? E não é brincadeira, não, é muita dor. Ai, você imaginou ter um caroço? Mas, na verdade, era. quanto tempo você ficou com esse caroço? Como é que eram as tuas noites, senhor? As noites. Isso eu posso imaginar. Eu posso imaginar como esse senhor. O Gaspar já reconheceu essa voz. Eu posso imaginar. É na Irda. Iorda <laughs> já era. Irda. Ida. Acho que é ida, né? Irda. Dava-se muita dor. O caroço apareceu do nada há cerca de uma semana atrás. Será que era câncer? Um tumor? Do nada. Já imaginou como esse senhor sofreu há uma semana atrás? É incrível o que Deus está a fazer entre nós. <laughs> Pequeno, agora onde está o quem? O homem do quê? Do, do Luau, Evangelina. Já, já, já. Quando lê, sacab, sacabam la plata, a plata. Não tenho sentimento, ninguém. <laughs> Ele disse, se alguém nos contasse, não acreditaríamos. Virgínia Mateus, o caroço sumiu, o meu mestre, viu? É isso que eu estava a procurar. Estava onde? O caroço de Virgínia. Foi a primeira que eu ministrei. Sumiu o caroço da Virgínia também. Isso agora estás a contar porquê, ó. Oh. Receba a casa, ao oh Cecília. Já vi, Domingos. Ó, oh, pessoal. Pris lateles. Muito poder, muitas curas, muitas verdades. Quando acaba o dinheiro, não tem sentimento? Sim. Eles são assim. No lado esquerdo do ombro. Olha o caroço da Virgínia, Matheus. Em que país, Virgínia Matheus? Queria te conhecer. Eu já mandei a palavra a Adelina Mônica. Seja liberta do álcool, ok? Você ama o álcool, né? Sai, demônio! No ombro esquerdo da Virgínia Matheus. Calma aí, Virgínia. Era do tamanho de que é? Quê? Mais ou menos de uma laranja. De um dedo. Virgínia. Agora já não é Manuel de Brito. Ah, está em Portugal, Virgínia. Estou com muita gripe, dor de cabeça e mal-estar. Abra a boca, comandante. Faz assim. Já? Cubatona, na comandante. Onde está o homem do Luau? Será que ele já mandou mensagem?

Senhor, eu coloquei os papéis da invalidação na casa, todos não falam comigo. É uma luta, mas não vou tirar o cubatão, o diabo tem que sair. Continua, Maria do Céu. E já tinha esse caroço há oito anos, mestre. Há oito anos. Viram? Calma, doía, Virgínia. Oito? Não, calma aí, ei, para, para. Samaria foi curado. Sinto-me bem, mestre. Graças a Deus. Muito obrigado. Calma aí. Sabe o que eu é oito anos com caroço no ombro esquerdo? Oito anos, vezes 365 dias. Quantos dias? Está em Portugal. Eu tenho a certeza que já fez tanto tratamento. Já fez, não sei se, é quimioterapia, já fez injeção, já operaram alguma coisa. Não, não precisa operar, é grave. é Vamos usar medicamento muito forte. Nada. Nada. Está aqui, confirmou. Verdade, apóstolo. Não é oito dias. Oito anos. Não são oito dias. Foram oito anos. Oito anos, ó Cecília. Arminda. Oito anos, Santos Bamba. Doze mil novecentos e vinte dias. É muito tempo. Oito anos de sofrimento. Dores. Náuseas. Ela tinha... A... Ah... Não, oito anos, Gaspar, oito anos, são oito anos, dois mil duzentos noventa dias, oito anos, oito anos, como é esse pastor da Iurde, a maioria são analfabetos angolanos, então, <laughs> eles falam oito anos, oito anos, oito anos, oito anos, oito anos. 70 mil horas. Oito anos. Com caroço. Foi a primeira que eu falei. Põe a mão no caroço, procura o caroço. Já sumiu. Virgínia Mateus, hein? E em Portugal, quando tem os bons médicos, bons médicos, da boa... Não é Bola, não. Não é Maria Pia. É Portugal. Você está em que cidade? Se que fosse no Hospital de Oncologia lá do Porto. Oito anos. Ah, sai fora. É muito sofrimento. Sai fora. É muita dor, Arminda. Arcanjo Valtem, oito anos. Isto é vamento. Pá, se puder, Virgina está em Lisboa. Vai domingo na igreja para isso glorificar a Deus, tá? Vá. E o dever tu também aparece aí, no... congrega com os irmãos. Você não vive distante, né? Aí. Em Londres, oito anos, oito anos, oito anos com caroço. Sua filha da obreira Verônica, abre teu mente. Espero de tolice. Sai desse menino agora. Oito anos. Oito anos. Oito anos. Eu pensei que o milagre do Manuel do Brito seria o mais forte. Afinal, tinha um de oito anos, chamado, ou chamada Virgínia. Maria Manuel, quem é esse que está fazendo imodiálise? Seja curado, tá? Uma só palavra, tudo vai para inferno. Três anos com fluxo de sangue, a mulher hemorrágica. Tá tudo bem? Está na live, tá? Não, Facebook. Pô, vou ligar. Aleluia. Meu casamento está em crise. Dulce Guimarães, seja salvo o teu casamento. De Angola para Lisboa. Marcos Fernandes. Só falei com o Poço e já recebi entrevista de emprego para amanhã. É incrível. Em Algarve, não tem igreja, aposto. Vai ter. Vai. Tenho 29 anos e ainda sou solteira, Sundúcia. Tem muitos homens solteiros. Você está em que país? Aqui em Angola tem muitos solteiros que estão à procura de mulher. Estás em que país, S Sundúcia? <laughs> Sundúcia vinte e nove anos. Mar... Marco Fernandes, incrível. O acabou de orar, já entrou em contato com uma empresa de emprego. Velocidade Antônio Lourenço vai vender a casa. Todos patins, e como sabem, ver nada. Já se que você está me pedindo? Onde está a mulher solteira? Não escreveu ainda? Está que país? Teresa tem 28 anos também. Não consegue casar. até onde? Quando você fala, fala o teu país. E eu já vou, vou direcionar. Eu não dou mulher, marido, nem mulher. No físico, dou no espírito. Estou em Moçambique, meu aposto. Ah, em Moçambique. Vai casar. A outra também de 28 anos. Vai casar. Vai, menina. Vai buscar encontrar casa. Queula. Queula Marques. Micael. Vai casar. Muito solteiro, muita solteira, né? Professora. Estrela. Seja livre do esquecimento. Todos vocês que querem casamento, abra a porta do casamento. Não precisa mais mandar mensagem aí. Diga amém. Estás a crer assim. Diga sua amém. Tens que escrever meu nome. Se você não escrever, vai escapar. Escreve amém e vais receber. Glória a Deus. Betinha disse amém. Ana Santiago disse amém. Raída disse amém. Michel disse amém. Marrem disse amém. Homens oh, do Istênio, olha tantas boas. Hein, solteiros? Cissola disse glória a Jesus porque está bem casada. Hein, Cissola, tu disseste glória a Deus. Fefa. Fefa domingo disse amém. Ei, que fica? Fefa domingo. Ana Santiago disse sim. Catarina <laughs> Gaspar disse amém. Patrícia amém. Manuela cita Barber disse amém. Manuela cita está onde? Não, Catarina Laza está dizer amém para quem? Você está se aconteceu o senhor Laza? Ó, oh, Laza. Rui Balakai disse amém. Kátia Gaspar disse amém. Santos Bamba sorriu. Vitória Gomes disse amém. Kate tá tá, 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 tá raveira. Vai casar, o Kate? Quem tem essa aqui da sede, né? Tu eu a tua fotografia aí. Verônica disse... Manjulo disse amém. Reina já bem casada. Sundúcia. Escorrimento. Quantos anos? Vamos, vamos mudar agora... Pelo, pelo, pelo testemunho da, da Sendúcia. Quantos anos de escolhimento. Já foste mesmo no banheiro? Ou estás a trabalhar num lugar que não dá? Não vou forçar você. Nós queremos o testemunho da Sendúcia. Deste glória a Deus, mas não confirmar se cortou ou não. A Cambula Virgínia disse: Está bem casada. A Kate Tara Vera já bem casada. Não, como você falou, amém. Por isso, vai haver muitos casamentos na Estena, em todo o mundo, todas as nações. Eu removo duas horas e dezesseis minutos, pessoal. Removo os maridos da noite e mulheres da noite. As maldições eu removo no meio do povo do Senhor. Porque assim está escrito: não é bom que o homem viva só. Façamos-lhe uma adjuntar. Se a vontade do Pai. Uma boa mulher provém do Senhor. E um bom marido também provém do Senhor. Então recebam em nome de Jesus. Eu tenho a chave do reino dos céus na minha mão. Eu venci. Aleluia. Eu posso vos abençoar. Eu tenho autoridade. Me foi dado poder e autoridade. Deus vos abençoe. Fique na paz. Daqui a pouco, muitos testemunhos vão arrebentar aqui. Já removeu os demônios, as maldições.

Sandúcia. Deus enviou seu Filho Amado para nos salvar. Kate Tavares é muito tão porque ele presta teles, Katia Gaspar Sanduíche tá onde? Para não salvar. E perdoa tuas pernas Sandúcia Esmirna Carlota, que shota os indianos com o cubatão. Volte a moto do Fernando Lima. Às 21 horas ainda estarei aqui, voltarei para a live às 21 horas. Quando forem 21 horas. Ouviu, Rosa Calenga? Viva la Vita! João Cardoso, Marian Lando, Mestre, agora mesmo cá no meu território ocorreu um grande acidente onde mortos e feridos é só contar. Agora mesmo. A ira de Satanás, por causa de você que está no ar, eles estão, são perturbados, então se vingam dos pecadores. Muitos mortos e feridos. Mais ou menos quantos mortos? É um autocar. Ah, estou aqui. Messina não tem como ir ao banheiro. Mas creio na cura e no casamento também. Ok. Abre igreja, poço. Virgínia Mateus Na linha da Sintra, Portugal. Como é que é? João Cardoso, Aí na linha da Sintra. Não tem uma igreja próxima aí. Não, né? João. A Virginia, a mulher que tinha caroço. Pastor Panzo. Uf. Mestre, ainda não consigo contar. Vou recitar alguns lá. controla aí. Uns que já foram dados por morto vão acordar agora. Acorda! Não, presta atenção. Se estás lá ao lado, alguém vai acordar. Alguém acordou, comandante. Escuta muito bem. Presta atenção, comandante. Se estás lá no lado, vai ver alguém vai mexer. Quem mexer a mão, a pessoa vai gritar, é esse não morreu. Não, tinha morrido, acordou. Estão em tempo de resultar mortos. Mas ainda quero vencer. Essa porta 11. Quero penetrar na porta 11. A porta 11. Já tem aí? Já acordou? Já tenho meu... Como assim? Não entendi nada. Comandante! Ah, estou em casa, mas em conexão com as tropas. Sim, pergunta aos tropas se os que morreram não arrastaram ninguém. Pergunta: controla todos os que morreram, alguém vai arrastar. Fala assim: controla os que estão mortos, alguém vai acordar. Preste atenção. Silêncio. Ele está em conexão com suas tropas. Esse é o comandante. E os tropas vão lhe dizer... Comandante... Alguém já estava mesmo mal e morto... Mexeu-se. Ah, mais próximo é na pontinha. Eu que moro na linha da Sintra. Oh, João Cardoso... Então faz... Congrega aquele povo aí. Congrega pelo menos no meio da semana. E você arranja um lugar aí, sei lá, numa casa. Hum congrega eles. A essência. Viu, Virgínia? Pastor Pão da tua da tua banda, pá. Virgínia. A essência és tu, a essência és tu, Jesus. Assim como o pai ressuscita mortos, também o filho ressuscita os mortos. A essência... Venho já, mestre, vou me enterar. A essência és tu, a essência és tu. Não, Virgínia. Na pontinha fica distante, mas o pastor João vive mesmo aí na tua linha. Na linha lá no quem Lá na banda onde você vive. Onde o pastor vive. O pastor da pontinha. A essência isto na linha da Sintra. Aí, próximo da pontinha. Glorifico o teu nome, Pai. Eu sei que já o tens glorificado e também sei que outra vez o glorificarás. Aquele que ouvir a voz do Filho do Homem, diz a palavra de Deus que vai acordar, vai recetar. Onde está o teu aguilhão à morte? Onde está a tua vitória ao oh inferno? pois que era morto, que era o inferno, foram tragados na vitória da cruz. A linha da Sintra é muito populosa. Precisa mesmo de Jesus, apóstolo. Maria Augusta, Sintra é longe. reita glória! Metro na Reboleira, até na Pontinha. só você vive na Holanda? Você conhece bem aí, Iva? Hã? Tânia Cardoso, verdade. Tabita, muito próximo, sim. Uma casa de oração para a ilha, pai. Antônia Lourenço, você vive na ilha? Confirma aí, Antônia Lourenço. Vou mandar lá alguém. a só conhece bem a, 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 o Portugal. Antônia. Louvado seja o nome do Senhor. Aurora Dias disse, vive na linha da Sintra. A ah, Antônia Lourenço vive na Quilamba. Ah, eu pensei que você vive na ilha. Tu, Casalberto. Tu, tu pai vive lá. Tá bom, então. Não vamos esperar mais a comandante com a notícia da ressurreição. Tenho a certeza ouviremos essas notícias em outras plataformas. Ouviremos testemunhos de homens que venceram. Parará, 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 o impossível. Minha esperança. Viva está minha festa além do impossível. Zoom mais tarde, duas horas e meia. Marcelina Miguel Zango 5 Zango 5 é que? Zango oito mil. Minha vez está além do impossível. Daqui a pouco voltarei na live. Deus vos abençoe, Fique na paz. Estamos juntos, aleluia. Estou ansioso para ouvir as notícias da vida devolvida, Elenice. Vida devolvida. Power. Vida devolvida. Todo aquele que ouvir a voz do Filho do Homem vai viver. Minhas forças vêm de um Deus do impossível. É assim, né? Lázaro. Minhas forças vêm do Deus do impossível. Minha fé está além do impossível. Minha esperança viva está. Estamos <laughs> juntos.